E aí pessoal, beleza? Aí gente, trazendo aí mais um vídeo de gameplay, né? Agora do game Assassin's Creed Brotherhood, né? Eu terminei o Assassin's Creed 2 agora, né? E tô no Brotherhood, né? Um jogo muito bom, né? Assassin's Creed é um jogo de terceira pessoa, né? Que retrata aquela época do Renascimento, né? É que hoje na época do Renascimento, né? Revoluções e tal, né? É um jogo muito complexo, muito bom. E assim, fica meio complicado de você entender a história do jogo, né? Eu só vim entender um pouco mais do game com a análise do Zangado. Que o Zangado é um cara fodástico, cara, super inteligente, né? Aí do no YouTube, né? Você procurar, só você pesquisar na barra de pesquisa aí Zangado, né? Que você achará o canal dele, né? E compensa bastante o game em si, né? E para quem quiser pegar o Brotherhood, quem pensa em pegar o Brotherhood, é bom, eu recomendo vocês começarem a partir do primeiro game, né? Eu já tenho todos e já zerei o 1 e o 2, né? E o Brotherhood é uma continuação direta do Assassin's Creed 2, né? Para quem não jogou ainda, é melhor você pegar o 2 e depois jogar o Brotherhood, né? Só tô trazendo esse vídeo aqui que eu tô aproveitando, né? Que eu tô jogando ele. E aproveitei pra fazer um vídeo de gameplay, que eu ainda não tinha feito nenhum do Assassin, nenhum de Assassins. Eu não tenho nenhum de Assassins no canal, né? Mas, gente, isso é questão de tempo, né? É que eu tava meio que sem tempo pra fazer. E acabei tendo tempo agora e tava com vontade de fazer. Agora é uma missão, vou mostrar aqui pra vocês. Descobre a origem da voz misteriosa. Ah, tá. Essas são as missões principais do jogo, né? Eu ainda não terminei ele e por enquanto eu tô aqui rodando aqui, né? Deixa aqui em cima. Ah, não. Acho que deve estar aqui embaixo mesmo. Entrei ali sem querer. Acho que tá aqui. Ah, aqui dentro dessa caixa. Não, esse é o Leonardo da Vinci. Bom pessoal, acabou ali o coisa que é um pouco da informação do grande fodástico Leonardo da Vinci, né? Ele era pintor, inventor, desenhador, arquiteto, cientista e engenheiro, né? Quem estuda filosofia em escola, né? Desde o primeiro ano do ensino médio, vê ou já ouviu falar em Leonardo da Vinci, né? O mestre Leonardo da Vinci que pintou a Mona Lisa, né? E ele está presente no jogo, no Assassin's Creed 2 e faz essa aparição agora no Brotherhood, né? Isso me deixa feliz e contente, né? Porque eu sou um grande fã das obras, do trabalho e da sua grande inteligência que foi
o grande Leonardo da Vinci, né? Isso aqui é um pouco da história dele. Eu vou tirar aqui só para não prolongar tanto o vídeo, né? Interagir aqui, tem que sentar. Eu cortei aquela cena para não prolongar tanto. Que é o arsenal de armas do Leonardo da Vinci, né? Ele cria, você compra, né, com as lâminas e, né, tal. Acho que eu vou comprar a lâmina dupla dele que ele fez. Agora devo regressar à vida dele. Espera aqui. Tem que esperar o Leonardo, que ele tá tipo sendo procurado, né? Acho que pelo seu trabalho, não sei, porque ele está trabalhando com os Borgia, né? Não sei direito, não entendi, assim, mais ou menos. Puedo asesinar a dos guardias. Agora, eu tô com a lâmina dupla, né? Uma visita inesperada, assim. Eu acho que tem uma missão para destruir as máquinas, né? As máquinas de guerra do Leonardo estão agora assinaladas no mapa. Ah, é as máquinas de guerra que os Borgia pediram para ele criar, né? E eu não sei, eu acho que o Enzo pode usá-las, né? É assim, uma das histórias mais assim fodásticas do. Agora eu tô com a lâmina dupla, né? Que era aquela lâmina do Assassin's Creed 2, que parece que ele perdeu, né, numa batalha, né? Praticamente é necessário essas lâminas, né? Ajuda bastante quando você tem muitos assim aqueles soldados, né? Os templários, né? Você matar e tal. Eu vou dar uma pausa aqui, vou direto à missão. Agora eu encontrei com o mestre Leonardo. Vou dar uma pausa para não alongar tanto o vídeo. Pronto, já cheguei aqui no destino. Vou mostrar pra vocês aqui, né? Essa parte dessa missão, né? Tá o Guardião dos Templários para recuperar o mapa que indica a localização de uma das máquinas de guerra do Leonardo, né? O objetivo é pegar uma máquina de guerra do Leonardo da Vinci, né? Acho que ele não quer ser usar. Acho que como vocês viram ali na cutscene que eu mostrei atrás, né? Tem que usar aqui a máquina de guerra do. A sorte do Brotherhood, por ele ser mais fácil, ele é mais fácil um pouco. Né, por passar, tá o guardião. Tome. É bom que eu mostre aqui a vocês um pouco da jogabilidade. É bem feita a jogabilidade dele. Olha só. E ele ficou mais fácil de desarmar. Por conta dos pontapés que você dá nos carinha aqui, ó. Fica mais fácil de você matar também. E eles correm fácil, cara. Olha só. Você mata eles. Mas assim, é uma jogabilidade fácil, não é tão difícil. E você mata tudo porque eles são nojentos pra caraca, velho. E deixa eu ver. Acho que é lá em cima. Vou ter que largar o cavalinho aqui. Mostrar essa parte da missão, gente, finalizando o vídeo, né? Pra não dar tanto, porque é o seguinte, pessoal, não posso prolongar tanto um vídeo porque minha internet tá muito ruim, já reclamei, mas infelizmente é o único jeito, é ter essa, porque a da Oi Velos, cara, você paga 100, praticamente quase R$ 100 pra ter internet de 600 kbps, cara, e não compensa. Bom, espero que vocês tenham gostado desse pequeno vídeo, dessa pequena análise, dessa pequena gameplay, né? E só lembrando, né? Quem quiser aí jogar comigo na live, eu vou deixar na descrição do vídeo, como eu sempre deixo nos outros vídeos, a minha gamertag da minha Xbox Live. Não deixem de me adicionar, pessoal. Quem tem Xbox 360 aí, a gente faz uma boa amizade aí. E bater um papo legal aí. Minha lista de amigos não está cheia, pode adicionar à vontade. Eu tenho 23 amigos apenas e
e dá pra adicionar mais. Bom, gente, finalizando por aqui, se vocês tenham gostado, qualquer coisa comentem e até a próxima. Valeu! Estar listos para llevárnosla si algo sucediera.